Fala, alegres e engasmados, tudo bem? Fala, estamos aqui em mais um vídeo de Pro Evolution Soccer 2021 com a nossa série aqui de Master League com o time do Paris Saint-Germain. Beleza? Vamos que vamos para mais esse episódio. E é o seguinte, mano, antes de começar isso aqui, eu vou dar uma olhada nos jogadores que vocês me mandaram no episódio passado. Eu pedi para vocês mandarem lateral esquerdo e direito. Eu vou mostrar para vocês o saldo aqui. A gente foi atrás de muitos jogadores interessantes para esse time. Mas antes de a gente conhecer os jogadores, não esqueça, hein? Ó, deixa seu like aí, mano. Deixa seu like pra dar aquela moral pra gente. Deixa seu comentário aqui embaixo também, que você tá achando esse time do Paris Saint-Germain. E minhas redes sociais estão na descrição. É só seguir aí. Se você tiver Instagram, segue lá. Vai ter um sorteio da camisa do Paris Saint-Germain. Beleza? Se quiser ganhar uma camisa oficial do Paris Saint-Germain, segue lá o Instagram. Não vai esquecer, hein, mano? Vamos que vamos. É o seguinte, mano. Eu perguntei pra vocês os jogadores que a gente poderia contratar para lateral, tanto esquerda quanto na lateral direita, certo? Então vocês me mandaram muitos nomes e eu vou colocar os nomes aqui para vocês pra gente dar uma olhada agora. Bom, eu selecionei vários laterais esquerdos, são todos esses daqui, ó. Desde o Robertson, tem o Davis, tem o Lucas Hernandes, tem o Chilwell, tem o Theo Hernandes, tem o Renan Lodi, tem o Mendy, tem o Tierney, o Luke Shaw, Reguilon, o Grimaldo, enfim, todos esses jogadores aqui vocês me mandaram, né? Para eu poder fazer a contratação deles aqui, ok? Esses por lateral esquerdo, tem o Marcelo também, o Mendy, o Zinchenko, o Junior Firpo, a Pedraza, enfim, vários e vários jogadores que a gente já fez a contratação, a gente colocou aqui, e até alguns jogadores que a gente tem já contratou aqui, que é o caso do Sérgio Ramos. Bom, na lateral direita, também vocês mandaram inúmeros jogadores aí, desde o Arnold, o Bissaka, o Hakimi, Carvajal, Pavar, Ricardo Pereira, Walker, o Bellerin. Então estão todos aqui, né? A preferência de vocês é trazer o Hakimi para a lateral direita, certo? Na esquerda a gente já trouxe o Alaba, né? Quando a gente trouxe o Alaba, depois de uma semana ele foi apresentado no Real Madrid, né? Aí não tem culpa, velho. Aí não tem como acertar todas também, né? E a gente tinha mandado proposta para ele já. Eu vou mandar proposta de novo, certo? Ele tinha aceitado naquela época por 50 e poucos milhões. Mas ele tem um salário baixo que dá pra gente pagar e o orçamento de transferência aí a gente vai tentar negociar agora. Posso mandar um jogador em troca? Posso, mas eu vou tentar negociar diretamente aqui, vamos ver o que a gente vai conseguir. Bom, ele só aceita a proposta de 3 anos no máximo, então vou mandar todos os bônus aqui pra ver se a gente consegue. O salário eu vou deixar do jeito que tá e vou mandar aqui uns 55 milhões. Vamos ser bem conservador aqui, vamos ver se ele vai aceitar. Bom, vamos lá que tem jogos da Champions pra fazer hoje, tem muita coisa pra fazer. A gente vai começar então esse episódio jogando contra o Zenit pela Champions League. A gente criou no grupo mais fácil da Champions. Vocês concordaram nos episódios, nos comentários do vídeo passado, que foi o grupo mais fácil que a gente caiu. E a gente vai exatamente com esse time aqui. Eu vou colocar o Sérgio Rico, que tá com a seta pra cima. No mais, o time vai desse jeito aqui e a gente vai enfrentar então o Zenit. Vamos começar então. Não consegui resolver ainda o problema da camisa do Cristiano Ronaldo, mas a galera tá vendo o que tá acontecendo lá, beleza? Talvez ele tire a camisa pra fora aí. Vamos que vamos. Aí sim, hein? Pra você ligado na TNT, pra você ligado no esporte interativo na TNT. Imagens ao vivo. O Ale Oliveira inclusive falava, a gente vinha aqui na nossa limusine blindada e o Ale Oliveira falava, olha, um sol para cada um e mais meia dúzia de reserva, né, Ale? É, mas a temperatura aqui embaixo também tá bem quente, mas o clima de modo geral nesse sábado é gostoso. Vamos lá então começar este episódio. A gente vai que vai para o ofensivo tentar a segunda vitória aqui na Champions League. Vamos lá, é uma competição que a gente, infelizmente, na temporada passada paramos ali, nem chegamos nas oitavas, mas eu tenho certeza que nessa temporada a gente vai pelo menos disputar o mata-mata aí, né? É o objetivo. Bora, Ney. Puxou pro meio. Isso. Foi levando. Alaba. Lindo toque. Alaba. Dominou, conseguiu passar o cruzamento, Cristiano! A bola foi um pouquinho acima. Boa bola aqui pela esquerda. Vamos, Neymar. Vamos, vamos. Vai, Ney. Carrega, carrega, carrega. Ó, em cima. De magia, dominou e gol. Vamos! De magia! É o nome do homem. O que eu sempre tenho falado, a gente precisa de um canhoto naquela parte superior do campo. Como o Di Magia saiu da ponta pro Mbappé ficar lá, ele vindo de meio, ele vem de trás, tinha o Messi ali.
Dominou, bateu. Quando ele domina de canhota aí na diagonal, velho, é praticamente impossível. Impossível de Dimagia. Uma jogada fantástica que a gente criou ali. Uma posição excelentíssima pro Dimagia jogar. Perfeita, mano. A bola nas costas. Ramos, Ramos. Ah, não, cara. Ah, não, velho. Ah, vai se ferrar, velho. Vai se ferrar, cara. Se é pra ganhar, velho, que ganhe na bola. Não desse jeito, mano. Olha isso, mano. Tinha ganho a bola já o Sérgio Ramos, velho. Meu Deus, quando os caras querem que empata, não tem jeito, mano. Isso, olha só. Olha, olha. Olha lá, olha lá, olha lá. Ah, para, velho. Para com isso, mano. Lindo toque do Cristiano. Vamos, Havertz. Embaixo no Mbappé. Linda bola de primeira. Domina pra quê, cara? É pra encher o sarrafo mesmo. Mbappé, que passe do Cristiano. O toque do Havertz, olha só, domina. Tome, cara. É o míssil. Mbappé 2-1. Que jogaço contra o Zenit, hein? Boa, Ramos. Boa, Ramos. Boa, Ramos. Que zagueiro, cara. E vamos lá. Modo Lúcio. Modo Lúcio. Tocou na frente pro Havertz. Tentou tocar o Havertz. Ganhou. Tocou na... Perdeu. Ganhou. Perdeu. Alaba. O Ainaldo. Tocou Paredes. Ele também bate bem. Ixi, mas vai driblar é daquele jeito, né? 2-1. Vitória. Gols de Di Magia e Mbappé. Começamos bem. Vitória na Champions. Sempre importante. Agora a gente já tem duas vitórias. Vamos dar uma olhada como é que tá o grupo lá? Vamos lá. Bom, desse jeito a gente tá em primeiro com 6 pontos, né? 2 vitórias, 3 gols feitos e 1 sofrido, que foi esse gol agora. O Zenit tá em segundo, o Celtic e o PSV. Então, por enquanto, tá dando a lógica. Acho que a gente tá bem encaminhado aqui pra passar dessa fase de grupos agora da Champions League. Vamos lá, hein? A gente vai contra o Rangers hoje. A escalação que a gente tá usando é essa daí, que tá aparecendo pra vocês na tela. O Neymar não tava muito bem, né? Seta pra baixo, tá descansado. Descansado também na zagueirada ali do Marquinhos e também no Sérgio Ramos. Vamos que vamos, então. Vou dizer que é um time não muito alternativo, mas é um time bom. A bola tocada. Quem vai fazer? Muito alta essa linha de zaga, ele dando botes. Bora, de magia. Bora. Preciso. Tem espaço. Ó o Havertz embaixo. Ó o Havertz. Ó o Havertz. Ó o Havertz. Ó, de magia. Gol. Você é louco. Esses dois no meio de campo aqui, velho. Tão sobrando, cara. Tão sobrando. Quando o de magia se machucou, PSG caiu muito. Acontece a mesma coisa quando o Havertz se machuca. Os caras... Eles sobram aqui, velho. Dois canhotinhos. Atrás. Tentou buscar o Verratti. Verratti não era aí, né, Verratti? Era no lateral lá em cima, Verratti. Aí você me quebra. Tá bem no jogo, muito bem no jogo. Se ele não aparece, de magia. Carregando. O Mbappé lá em cima, no meio. Lindo. O Mbappé se escondeu ali, cara. Ele literalmente escondeu. Vamos, Verratti. Boa, Verratti. É que ó, no meio. O Ronaldo. Acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas Cristiano Ronaldo... Girou, Cristiano! Tentou bater ali. Mbappé. O toque. Malabá. De magia que bate bem no meio. Tentou. Ai, chutar de primeira também de magia desse jeito. Com a direita ainda, cara. Ronaldo. Ronaldo! Não dá pra perder tanto gol assim, pô. Ainaldo. Consegue girar o Ainaldo. Tentou tocar. Segura. Falta, seu juiz. Falta, seu juiz. 0-0 contra o Rangers, hein? Partida que não foi boa. E aí a gente sente um pouco a falta dos titulares, né? Dá pra sentir um pouco da diferença, né? É esses jogadores que a gente tem que buscar depois. Bom, depois então desse 0-0, a gente tem 4 vitórias e 2 empates. Mesma coisa com o Olympique de Marseille, a gente tem um gol a mais do que eles, feito, um gol menos sofrido, 2 de saldo. Vamos lá, hein? A escalação de hoje é essa daí, algumas modificações, mas a equipe titular voltou aí. E isso aqui é a Copa da França. Foi a competição que a gente conseguiu vencer na temporada passada. Aliás, foi a última, né? E agora a gente precisa melhorar para essa competição aqui, né? Obviamente, tentar vencer ela novamente e tentar vencer o campeonato francês, né? E quem sabe, de quebra,
Rumo à Champions League. Vamos lá. Isso. Boa, Dagba. Boa. Boa. Ó o Ronaldo na frente. Lindo passe pro Ronaldo. Vamos, Ronaldo. Tocou na frente. Pro Mbappé. Passou o Varado. Tentou buscar o Neymar. Tocou atrás. Já tinha apertado pra ele tocar na segunda vez quando ele tomou aquele tranco. Achei que ele já não ia tocar. Deu espaço pra ele correr nem pra Havertz. Lindo. Vamos, Ronaldo. Vamos, vamos, vamos. Vai, Mbappé. Isso, deixa ele puxar a marcação. Vai, vai, Ronaldo. Faz, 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 Ronaldo. Faz. Ah, Ronaldo, pelo amor de Deus. Vamos, Cristiano. Caraca, mano. Fez tudo certo na hora de bater. Ela passou raspando, mano. A velocidade do Cristiano Ronaldo também, mano. Passe do Havertz pro Neymar. Vamos, Ney. Vai na diagonal que ninguém vai chegar. Ó, tocou pra trás. Ronaldo, a bola sobrou no Neymar. Pra fora. Anota aí, gente. Tá bom, Mbappé. Vamos, vamos. Ah, Di Maria, puta merda, o cara não tava selecionado, mano. Di Maria dormindo ali. Cristiano Ronaldo. Bola pra frente. O Havertz. Ó, Ronaldo. Passou o Ronaldo. Vai, Ronaldo. Vai, Ronaldo. Vamos! Cristiano Ronaldo, monstro! Tocou, passou, dominou, deu um tapa sem chances pro goleirão. Mais um do homem. Vamos que vamos, hein? Aos 80, tá difícil, hein, mano? Difícil. Tá bom. Ó, Havertz. Boa, Havertz. Acabou. 1-0, gol do Cristiano. Nome do time. Chateau Hulls. Sei lá como se pode. Chateau Hulls. Sei lá, deve ser assim. Alguma coisa desse tipo, mas o homem fez o gol. Mais uma vitória nossa. Bom, com esse resultado então, aí a gente tem que ver os outros resultados do campeonato, né? Lembrando que é a Copa da França. Qual que é o problema da Copa da França? O problema é que é só um jogo, né? Então, assim, ou você vence ou não vence. É, já é eliminado, entendeu? Então, é resultado importante pra gente. Agora a gente vai enfrentar, então, o Nimes. Acho que é assim que se pronuncia. Na próxima rodada da Copa da França. Então, aqui é jogo rápido, né? Bom, parece que tá com saída pra cima. Vamos com ele. Vamos com o Kimpembe também. Vamos com o Sérgio Rico. Prioridade é pra quem tá com saída pra cima, né? Então, vamos deixar os caras aqui. O Wijnaldum não vai jogar hoje. Porque o Havertz não está bem. E é isso aí. Acho que eu vou jogar com o Kerrer hoje também aqui, ó. Na lateral. Só que eu vou jogar de zagueiro. A gente vai contra o Celtic. Vamos que vamos, mais um duelo pela Champions. Se a gente vencer, são 3 vitórias, hein? 9 pontos. Aí é só vencer o próximo jogo que a gente já tá classificado para as oitavas, coisa que a gente não conseguiu na temporada passada. Vamos lá então, terceiro jogo. É o seguinte, hein? Vencendo aqui, a gente já está basicamente com a mão na classificação das oitavas de final. Vamos que vamos. Contra o Celtic, equipe difícil, hein? No meio, Ronaldo tentou tirar ali quase, mano. A visão não tá dando mais nenhuma falta ali pra gente, hein? Isso é um probleminha, hein, cara? Lindo, ó de magia. Pênalti. A trave, Ronaldo! Vamos! Aplaude Pochettino aí com Simons ali. Que isso, esse lance bizarro. Ó, pênalti do de magia, vai. A bola batida, sobrou, bateu no goleiro. Aí o Ronaldo perde. Aí ele não perde. Errou. Mbappé, azar, né? Você ganhou. Lindo, Mbappé, lindo, Mbappé, lindo, Mbappé, lindo, Mbappé. Tocou o Ronaldo. Meu, o Ronaldo tá perdendo uns gols inacreditáveis, cara. Ele ia perder esse gol de novo. Ele ia chutar pra fora. Olha isso. Ele ia chutar pra fora, velho. A bola ia pra fora, inacreditavelmente. Ó a bola. A bola vai cair, vai Ronaldo, vai Ronaldo, vai Ronaldo. Caraca, velho. Wijnaldum. Alaba. Tocou de magia, tirou. Ai, caraca, mano. Olha o Mbappé. Só vai, na diagonal. Na diagonal. Contra-ataque. Vai na diagonal. Aí tá tudo livre pra você, só fazer, só fazer. Ah não, que é isso, mano. Quanto gol perdido, cara. Vamos no contra-ataque, hein. Quem sabe fazer mais um, hein. Pra matar de vez. É difícil.
Falta nossa. Ah, vai pro inferno, cara. O cara tromba na gente ali. E a falta é nossa, seu juiz. É isso aí. 1-0, resultados apertados. O que importa é o quê? A vitória. Pra quem não tava classificando, mais uma vitória. Aí o Ronaldo tirando a camisa. O cara realmente tá fazendo a diferença aqui, né, mano? Ele tá decidindo quando a gente tá precisando dele. A gente tem um cara lá pra meter gols, mesmo quando a gente não joga bem. Bom, com esse resultado, a gente consegue 9 pontos aqui, ficando na primeira posição. Tem o Zenit, o PSV ali brigando e o Celtic lá no fundo, hein? Vamos lá, hein? Mais um jogo aqui pelo campeonato francês. E a gente vai tentar agora, obviamente, continuar na vitória para assumir de vez a liderança de forma isolada, hein? Porque o Olympique de Marseille já chegou, cara. Vamos que vamos, não pode dar esse vacilo. Aí Dagba, faltinha, muito boa. Aqui canhoto, acho que é melhor, hein? Vou deixar o Alaba aqui para bater isso aqui, hein, velho? Vamos lá, Alaba. Vamos lá, sou mais você, Alaba. Tá! Vamos! Quantos cobradores de falta tem esse time do Paris Saint-Germain, cara? Olha onde ele meteu essa bola, mano. O goleirão saiu até o... Deu uma pescada ali. Alaba é o nome do homem, cara. Olha que bola. Já pegaram nele. Olha, isso não... Ah, vai pro inferno. Olha isso, mano. Sabe qual que é o mais incrível? É que o PES 2022 vai vir com os mesmos erros. Olha isso. Olha o Neymar. Sozinho. Pegou a bola. Ó, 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 ó. Pegou a bola, ó, o cara, bum, no meio do cara. Nada, não, foi nada. Tipo, nada, tá ligado? Segue o jogo, velho. Aí você encosta no cara, você dá uma encostada aqui no cara assim, ó. Aí, pim, o juiz apita, velho. É um bagulho bizarro, velho, bizarro. Lindo, ó, um, dois, ó, um, dois. Vamos, Havertz. Vamos, vamos. Um, dois com o Cristiano ali no meio. Vamos, Havertz. Vamos, velho. Lindo lance, passe preciso. Ó, um, dois, dominou, Cristiano tocou no Havertz pra fazer 6 chances, 2-0. Vamos que vamos buscar esse campeonato francês, hein? A gente tem que buscar. Uma das ideias aqui é conseguir o... Isso, o Kerr voou em cima, velho. É conseguir o bicampeonato francês. É conseguir a Champions League. É fazer o Neymar que se tornou o melhor do mundo. É trazer Lionel Messi. Não sei se vai ser possível isso na minha vida, mas seria interessantíssimo, né, velho? Conseguir juntar os 3 jogadores ali, Neymar, Cristiano e Messi. Vai ser possível? Faço a mínima ideia, cara. Erro na saída de bola. Navas! Eita, a Dagba saiu correndo igual louco ali. Tem goleiro, hein? A mexida, hein? De magia cansou. Mandou a bola nas nuvens lá, né? Vou colocar aqui no lugar do Cristiano também. Parece no lugar do Verratti. Dagba cansou, a gente pode pôr o Diallo. Mas pra colocar ele como zagueiro, né? E é assim que a gente vai fazer a alteração. Bom, é isso aí, hein? 2-0, gols de Alaba e do Havertz, né? Tá vendo como o time todo tá jogando? O principal aí tá muito bom, cara. Vários jogadores do Havertz aí sempre. Aí o Alaba também fez um golaço de falta. Bom, então estamos nessa balada. 2-0, rodada número 7. O que é excelente pra gente. A gente tá na primeira posição junto com o Olympique de Marseille, empatado ali, ó. Número de gols feitos, inclusive, hein? Só sofremos menos gols, hein? Que vamos, tem que melhorar esse ataque também. Bom, aqui tudo indica, o Hakimi aceitou a proposta. A gente vai decidir isso aqui no episódio que vem. Ele aumentou um pouco o salário e também aumentaram a transferência, que eu mandei de novo. Então ele está pedindo 70 milhões e mais 6 milhões de salário. É um dinheiro que a gente não tem, mas de repente pode mandar um jogador em troca aí, né? Ou vender algum jogador para tentar trazer ele lá na próxima temporada, né? Porque acho que essa temporada não tem mais como, senão a gente vai quebrar o time, principalmente a questão dos salários. Eu só mandei para ele para ver o quanto seria basicamente, beleza? Bom, e o lateral esquerdo, o que vocês acham? O que a gente deve buscar aí? Ou deve continuar com o Alaba? Para mim não tem problema nenhum o Alaba ali. Mas tem que buscar pelo menos um reserva melhor, enfim, e também mais um lateral direito, talvez mais o meio campo, e um jogador de frente, né? A gente só tem o Kim lá, substituindo os 3 jogadores ali, precisa buscar algum ponto esquerdo, um ponto direita, mas isso com o tempo a gente vai trazendo. Belezinha? Coloque nos comentários, não esqueça de deixar o seu like, se inscreve aí no canal e segue minhas redes sociais. Aguardo vocês então no próximo episódio. Abração, fui! Life is good!